Olá, seja muito bem-vindo e bem-vinda a mais um vídeo do canal. No vídeo de hoje nós vamos utilizar um equipamento que normalmente todo mundo condena, você passa muito tempo sentado, mas hoje ele vai ser aliado para melhorar o seu alongamento, trabalhar a sua coluna, trabalhar seu posterior e ficar mais consciente do seu corpo. Então vamos lá para a aula para explicar um pouquinho mais. Vamos começar a nossa aula. Primeiro você vai se afastar um pouquinho do encosto da sua cadeira. Você vai utilizar as suas mãos para tentar pegar a parte de baixo da cadeira, ou se você não tiver como pegar, pode sentar em cima da almofada. A ideia é o seguinte: você utilizar a sua musculatura das costas para abrir o seu peito, e ao mesmo tempo que você faz esse arqueamento com a sua coluna, fazendo essa empinada do bumbum, ou seja, fazendo essa, esse movimento do seu quadril. E aí daqui você vai fazer isso, ó, tipo um cow pose sentado. Então você inspira, ó. E na exalação você pode mudar a pegada. A mão vai para debaixo do joelho e você exala. Beleza? Vamos lá. Então vamos fazer seis repetições. Inspira. Expira. Inspira. Pode ir lá para o teto. Alonga bem sua coluna. Expira. Inspira, vamos para a terceira. Pé firme no chão, expira, inspira, 4, abaixa os ombros também, não deixa ele lá no alto não, abaixa e aproxima as escapas, expira, 4, inspira, 5, expira, 5, inspira, 6, e expira, 6, aí ótimo! Vamos fazer agora uma torção e eu gosto de usar o encosto da cadeira para ajudar. Por quê? Você pode sentar um pouquinho mais próximo. Pense em fixar a primeira parte de baixo do seu quadril. Ou seja, quando você girar, não deixe o seu quadril dessa essa, fazer essa movimentação, tá? Eu sempre vou exagerar um pouquinho o movimento para você ver. Então às vezes essa movimentação para você fazer a torção talvez seja isso se você não consiga dar a torção apropriada da sua coluna. Então o que o que, que você faz? Pensa que você vai empurrar essa parte aqui, o seu quadril, lá para o encosto da cadeira. Então você firma ela e agora você inspira, alongando sua coluna, na exalação você olha lá por trás, juntando as suas escápulas de novo, ou seja, utiliza a musculatura das costas e aí você faz a torção. Você pode escutar até um estalido na sua coluna, é normal, tá? Então você expira e aí aqui nós vamos fazer três expirações. Inspira e expira. Inspira um... Se possível vai um pouco mais. Se não der, fica onde já está. Inspira dois. Sol. Inspira três. Chega lá o quadril. Empurra o quadril lá pro encosto. Aí ótimo. Voltou. Vamos ver se desse ângulo aqui você vê melhor. Ou seja, isso aqui ó, tá vendo? Meu quadril tá girando junto. Eu quero que ele fique fixo firme, aqui ele está centrado então eu faço uma força como se eu quisesse empurrar meu quadril aqui para o encosto e eu faço a torção, então eu inspiro crescendo minha coluna, expiro aproximo as escápulas, faço a torção inspira dois inspira três aí, ótimo, voltou beleza Vamos ficar em pé agora. Trabalhar a coluna flexão, extensão e torção. Ou seja, trabalho perfeito dos exercícios. Com a cadeira ainda. O que você vai fazer agora? Você vai apoiar o seu calcanhar. A ideia agora é ser o quadril também. É muito importante nessa hora. Porque nós vamos fazer dois exercícios que vai modificar a posição do quadril. Primeiro, ossos do quadril. Sente ele aqui. Aponta ele para frente. O pé ele pode estar em flex. Não precisa se preocupar tanto com isso. Eu quero que você sinta a sensação de alongamento que alguma coisa está esticando e você busca aquele desconforto, hum, tá pegando, é isso. Pode ser que só com a perna aqui você já está sentindo. Aí, ah, eu estou muito ruim. Não fica julgando agora. Agora você tem que melhorar onde está. Com o tempo você vai melhorar. Daqui a flexão é do seu tronco no seu quadril. Então você vai fazer isso à frente. Não é flexionar a sua coluna. Isso aqui, meu quadril está parado, ó. Eu estou flexionando minha coluna. Agora eu vou com a flexão no meu quadril. Como se até o meu sacro, aqui o coxo ele fosse apontar um pouquinho para cima, tá? Daqui até o sacro. Então você vai lá na frente, sentir o desconforto, fica lá, volta. Aí eu vou usar uma técnica com você. Nós vamos contrair a musculatura oposta para ajudar a soltar o posterior. O que, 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 que você falou? Só faz comigo. O que, que você vai tentar fazer? Levantar a sua perna, levantar ativando a sua coxa. Então vai contrair a coxa, pode até dar uma pequena cãibra. Mas a ideia é que é levantar usando o flexor do seu quadril. Não é flexionando a perna de baixo para tentar tirar o pé. Se você não está conseguindo, mas você está fazendo isso assim, aqui, ó. Você está ativando? Show! É aí que eu quero. Saiu um milionésimo de centímetro ali. Tá bom. Saiu um pouco mais, pô, beleza. Então você vai subir vai apoiar e vai à frente. Vamos repetir isso algumas vezes. Então, vamos lá. Primeiro, flexionou, foi à frente, sentido um de conforto. Fica lá, 5, 4, 3, 2, 1. Retorna na posição, tenta levantar. 5, 4, 3, 2, quadril firme. 1. Um. Pisa novamente, relaxa, a gente vai à frente de novo. Perna de baixo sempre esticada. Foi à frente, fica 5, 4, 3, 2, 1, um, volta, relaxa. 1, um, 2, levanta, fica. 5, 4, 3, umbigo nas costas. 2, 1, um, apoiou, relaxa, vai à frente. A última dessa, fica lá. 5, 4, 3, 2, 1, volta, levanta, fica. 5, 4, 3, 2, 1. Apoiou, agora 10 segundinhos, fica lá, 10, 9, 8, 7, coluna reta, tá? Se tiver corcunda, tenta abrir o seu peito, 5, 4, 3, 2, 1, ótimo, perfeito. Vamos trocar a perna? Mas antes de trocar a perna, eu falei que tinha dois exercícios, ó, aí eu, já pensando lá na frente, viu? Tem que ficar no presente, só é uma dica. A perna tava aqui. Vamos manter essa mesma posição. O que, que você vai fazer? Perna de baixo. Você vai virar. Agora, está vendo que o meu quadril abriu? Ó. eu virei a perna e meu quadril abriu. Vou apoiar o meu pé e eu vou fazer uma movimentação de só tentar ir lá perto do meu pé, ó, flexionando o meu joelho e eu vou voltar. É importante seu pé, pode se ajeitar, tá? Não precisa, tipo, ai, eu não posso. Tem que fazer exatamente como ele. Se ajeita. Ficou aqui lateral a ideia. Apoiei o meu pé, vou, faço essa flexão aqui no meu joelho. Penso em abrir o meu joelho para fora, utilizando o meu glúteo. E eu volto. Cuidado que eu estou apoiando, estou empurrando a cadeira para baixo. Estou pisando nela. Eu não estou empurrando ela, deslizando. Beleza? Fazer dez repetições só para manter a saúde do seu quadril. Movimentar é cura. Então vamos lá. Foi. Um. Faz no seu máximo. Volta. Beleza. Dois. Flexiona bem. Volta. Se teu pé está muito lá e está batendo no encosto da cadeira, ó, chega um pouquinho mais para a ponta. Não tem problema. Ó. Três voltou, quadril virado para frente, 4, voltou, 5, voltou, chegou o joelho, 6, voltou, qualquer coisa você pode voltar, ó. levantando o calcanhar, pisa, vai à frente, 7, voltou, 8, voltou, 9, voltou, 10, fica ali, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Trabalhando mobilidade do seu tornozelo, flexibilidade também, e aqui do seu quadril indo abertura. Pô, perfeito, só na cadeira. Vamos lá no outro. O que, que eu faço? Pé volta ao chão, vamos fazer tudo com a perna esquerda. Apoiei minha perna, virei meu quadril lá para frente, vou buscar aquela sensação de alongamento que é desconfortável, mas eu consigo ficar ali. E agora a gente vai para frente. Foi à frente, achei. Uh, aqui ó. Se morder a boca, prender o ar, tá demais. Uh, volta. 5, 4, 3, 2, 1. Volto, dá aquela relaxadinha de 2 segundos. Faço força, vai levantar até onde eu posso, fico. 5, contra a perna de baixo. 4, 3, 2, 1. Apoio novamente, relaxei. 1, um, 2. Vou à frente novamente. 5, 4, 2, 3, sente desconforto. 2, 1, são só 5 segundos. Voltou, contrai, levanta, fica. 5, 4, 3, 2, 1. Apoiou, terceira vez, fica lá. 5, 4, 3, 2, 1. Voltou, levantou a perna. 5, 4, tendo equilíbrio também. 3, 2, 1. Apoiou, 10 segundos lá, sente e fica. 10, 9, 8, contrai a coxa. 7, 6, 5, perna abastada também. 4, 3, coluna alinhada. 2, 1, um, subiu. O que, que você faz? Vou ficar de corte de vocês, mas vocês vão me escutar o microfone. É uma outra visão. Virou o pé, quadril virado lá para frente, apoiei, fui. Pisei, 1, um, voltei. 2, Voltei. 3 Voltei, Chica. 4 Vou no máximo que eu posso. Voltei. 5 Voltei. 6 Voltei, coluna reta o tempo todo. 7 8 Quase acabando. 9 e 10, fica ali: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, perfeito, soltou, e aí, vamos trabalhar um pouquinho nosso ombro, pegando a parte da coluna torácica também, que a gente fez extensão, flexão da coluna toda, mas é muito bom que a gente tende a ficar muito fechado, então eu quero abrir bem sua postura, trabalhando posterior, por isso que eu deixei aqui o tapete, que agora a gente vai fazer a postura da Reza, né? A pose da Reza, e aí você pode ter um travesseiro, qualquer coisa que amorteça aqui o seu joelho. A ideia é o seguinte: você vai colocar seus cotovelos bem na ponta da cadeira, você pode juntar aqui e você vai começar a pedir: por favor, melhore minha flexibilidade. Não, tô brincando. Mas você pode pedir sim, mas você tem que trabalhar também, que não vem do nada. Você tem que fazer um esforço. Então daqui, ó, a ideia é o seguinte: o seu quadril você não vai empinar o seu quadril, você vai deixar ele numa posição neutra. Como é que você acha a sua posição neutra? Você tenta fechar todo, empinar todo e fica no meio do caminho. Daqui você vai tentar agora descer, tentando passar a sua cabeça entre os seus braços. Se você não consegue, aqui ó, já está sentindo alongar, é aqui. Aí você vê que tem uma diferença do quadril ó, assim e o quadril para dentro. Meio do caminho, você vai focar na parte aqui no meio das suas costas. Também existe a possibilidade de fazer com o braço esticado, tá? Vamos fazer os dois para sentir a diferença. E aí a gente finaliza. Vamos lá? Colocou aqui, braço, juntou. Você também tem outra dica: você pode juntar em vez da mão impressa assim, ó. Você pode girar a mão e fazer como se fosse dessa forma. Show? Desceu. Fica lá. Respira um. Respira dois. Tenta experimentar aqui, ó. Mexe seu quadril também dentro da posição. Vê se numa posição que você achou aí, fala, nossa, aqui eu sinto alongar e aqui é bom. Fica ali um pouquinho. Você já sabe o que é a zona de desconforto. Você já sabe que ali é a zona da melhora. Então fica ali. Respira três. Respira quatro. Respira cinco. Aí, voltou. E agora a gente vai fazer com o braço estendido. Então, você pode apoiar aqui. Agora você vai descer. Você pode colocar tanto com o quadril e focar só no meio das costas, ou ainda usar tudo e descer o máximo possível. Fica lá. Respira um. Respira dois. Respira três. Respira quatro. Respira 5. Com calma, volta. E assim você finalizou o seu alongamento. Vou sentar aqui para ficar Pô, a cadeira. Você finalizou o seu alongamento utilizando isso que você tem em casa. Todo mundo tem em casa um banco, uma cadeira. Primeira coisa, relaxamento guiado. Terminou aqui, quer dar uma relaxada? vai lá e relaxa, tá feito. Dois, link aqui na descrição do meu curso Trilhas da Flexibilidade. Ali você tem um programa de treino de um ano, além de todas as outras coisas que tem mais. Liberação miofascial, treino por skills, se você quer melhorar só seus pacates, tem muita coisa lá, dá uma olhada lá. E também, a terceira é, se inscreve, curte e compartilha, tá? Curte, se inscreve compartilha. Vai que alguém que não tinha conhecimento do canal, assim como você em algum momento, conheceu o falou, pô, realmente modificou minha vida, ou me ajudou em algum ponto. Talvez uma pessoa esteja precisando. E, pô, é só vir aqui, é de graça. Beleza? Então é isso. Gratidão pela sua presença. E eu espero você no próximo vídeo. Valeu!